Cão de Briga. Se eu te empresto dinheiro, eu espero que você me pague. Se você paga, a coleira fica nele. Se você não paga, eu tiro a coleira. As regras são bem simples. Dá o braço aqui. Quieto. Comporte-se. Bonito. A gente volta. Vamos, Danny? Versão brasileira. Álamo. Eu tive um sonho ontem à noite. Eu estava embaixo de um daqueles guarda-chuvas de praia que fazem sombra, sabe? E tinha umas garotas bronzeadas que eram lindas, usando umas sainhas havaianas, quase como vieram ao mundo. E elas vinham uma atrás da outra. E me traziam bebida num coco. E quando elas me davam o coco, esfregavam os peitos na minha cara. Caramba, chefe. Ô, chefe, acho que o George tá ficando excitado. Cala a boca, Lefty. É você que tá ficando doidão, não eu. Então... Esse foi o fim da melhor parte. Depois das garotas, a coisa toda desandou. Apareceu um cara gigante com uma metralhadora e começou a mandar bala até que... não ficou nada além de sangue e tripas por todo lado. Puxa, que legal. Foi um pesadelo. Aposto que você nunca teve um sonho na vida, teve? Deve ser pacífico. Toma. Come um pouco disso aqui, garoto. Isso, isso. Eu odeio sonhos. Fala, George. E aí? E aí, Rick, seu desgraçado? Rick, como foi lá? Aí, chefe, o meu pessoal já pagou tudinho. 2.700. Perfeito. Dá uma bebida pra eles. Valeu, chefe. Ô, chefe. O quê? O que é que eu faço com o Danny? Dá um trato nele. O cara tá sangrando. Dá um trato nele. Alguém teve problema? Põe aqui. Oh, bonito. Puxa, olha só isso aqui. Eu trouxe isso aqui, ó. Vem, Danny, vem. Você ouviu, chefe. Aqui tá um bolo, certo? Dá um jeito no rosto. Bom? Vem, Danny. Danny. Danny, vem. Danny, vem! Beijo. Amor.
Faz uma pose. Isso, isso, lindo, lindo. Ei, ei, volta pro carro. Seu idiota. Maluco desgraçado. Eu quero chegar mais perto. Isso, isso. Não, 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 não põe a mão aí, vai deixar marcas. Que beleza. Olha só isso. Não, aqui não. Ah, é, tem razão. Vamos pra outro lugar mais confortável. Ai, você é tão grosso, não? Não, vamos, vamos. Acende a luz. Nada de luz. Acende a luz. Eu gosto de ver com quem eu tô fazendo amor. Eu não. Ai! Mas que droga! Droga! Você é um doente, desgraçado! Pra onde você vai? Vá pro inferno! E o que você fez? Droga! Fora, chefe. Ei, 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 Nigel. Tá legal, Bart. Você quer isso, não é? Vira o carro, deixa ligado e fica de olho naquela saída. Boa sorte. Sorte? Ele não precisa disso, não. Sabe o que eu sempre achei fascinante nessa sua situação, Bart, meu amigo? Como é que você conseguiu transformar um homem num cachorro? É como a minha santa mãe dizia. Pegue os pequenos e as possibilidades são infinitas. Diferente das suas no momento. Então, deixa eu ver se eu entendi mais uma vez. Se eu não te pagar, você tira a coleira dele. Exatamente. Você tira a coleira e ele acaba com a gente. Puxa, você é mesmo brilhante, hein? Então eu tenho todo o interesse de manter a coleira nele. Danny! Danny, mata ele! Danny, mata ele! Danny! Danny! Faz alguma coisa! Danny! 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 Danny, faz ajudar a gente! Quando acabarem com o dono, acabem com o cachorro. Como vai, Sr. Youssef? Idiota! Idiota! Danny! Pega e mata. Achou algum do seu gosto? Ainda não. Pronto, chega, garoto. Não sei o que há com as pessoas. Talvez eu não saiba me expressar.
Pegue o que quiser. Ah, não. Minha mãe me ensinou a não ser fominha. Não como alguns que eu conheço. Eu só quero o que me deve. Mas desta vez... com um pouco de juros. Porque você... é um tremendo cretino. Vem. Vamos. O que está olhando? Só estou apreciando o show. Bom. Nunca mais saia do meu lado. Mas disse, fica no canto. Cala essa boca. Vai. Entra logo, imbecil. Eu não acredito. Ele ficou lá parado, vendo eles me darem uma surra. Até um cachorro. É esperto bastante pra sair em defesa do dono. Morde eles, arranha eles, mija neles. Qualquer coisa, pelo amor de Deus. Olha isso. Nossa, chefe, o senhor tá bem estragado. Outro pensador original. Não, só quis dizer que talvez queira ir pra casa. Qual é o próximo? Só falta um antiquário. Vamos lá. Não é melhor deixar para depois? Não, não. Se você deixa o pagamento escapar, todos eles viram pensadores originais. Só encontra um bar decente antes. Eu quero uma cerveja. E você, seu pedaço de titica inútil? Antiquário e Armazém Macintosh. Muito bem. O plano é o seguinte. Eu vou tentar resolver isso de uma forma pacífica e profissional. Mas se não funcionar, eu vou apertar esse... Ei, ei, ei! Presta atenção. Quando eu apertar esse botão, esta luz vermelha vai começar a piscar, certo? Se a luz vermelha piscar, você entra por aquela porta mais rápido do que um rato atrás de um queijo. Quer tirar as mãos dele? E para com essa risadinha. A luz vermelha pisca, olhe para mim, concentre-se. A luz vermelha pisca, você entra. É só o que você tem que se lembrar, certo? Luz, porta. Luz, porta. Luz, porta. Ei! Certo, não tire os olhos da luz e não me deixe na mão. George. Fala, chefe. Pendura isso ali. Ali em cima? Vem cá. Pronto. A luz, Danny, a luz. Vermelho é entre, certo? Ai, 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 ai. Parece que alguém aqui precisa da minha ajuda. Oi. Como vai você? Eu só vou afinar esses pianos. Deve demorar algumas horas. Se não se importa. Você gosta de pianos? É, eu também. Este lugar é como uma grande... arca do tesouro. Acho que vai levar um mês inteiro para devolver a saúde a essas belezas. Sabe, afinar pianos é um trabalho duro e as minhas costas já não são mais o que eram. Você está fazendo algo importante agora? Porque estou precisando de uma ajuda. O que acha? Por favor. Ainda está aí? Está aí, não está?
Sim. Bom. Bom. Venha. Sabe, muita gente acha que só porque o piano é grande, ele é muito forte e você pode bater nele o quanto quiser que nada vai acontecer. Mas não é bem isso. Os pianos são como as pessoas. Quer dizer, você bate numa pessoa, ela fica desafinada, igual um piano. Você bate nele... Nossa, escuta, só triste como um bebê chorando. Vou dizer o que quero que faça. Quando eu disser aperte, você aperta esta tecla, começando com esta aqui... E indo para a direita. Um, dois e três. Acha que pode fazer isso? Uhum. Certo. Põe a mão aqui. Isso, assim. Bem aí. Oh, meu Deus. Espera um pouco. Relaxe. Relaxe. Isso. A música tem que fluir de dentro. Não flui se ficar todo duro. Aí na tecla. É só relaxar. Não precisa ter medo. Muito bem, você está pronto e aperte. Um pouco mais forte. Ótimo, de novo. Ótimo, olha, você tem mesmo talento para esse tipo de trabalho. Muito bem, aperte de novo, aperte. Maravilhoso, e mais uma vez. Pronto? Aperte, aperte. Vá em frente, relaxe, deixe a energia fluir, deixe a mágica acontecer. Ótimo, ótimo. Muito bom, excelente, excelente. Espere, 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 espere um pouco, espere. Agora... Quer ver o que fez? Sim. Ouça, ouça. Esse é ou não é o sol mais doce? Sim. Quer tentar? Aqui, venha. Põe a mão aqui, põe os dedos bem aí, bem aí. Toque. Próxima parada, Carnegie Hall. Conhece o Carnegie Hall? Um lugar grande em Nova York. Todos os grandes músicos querem tocar no Carnegie Hall. Eu também queria. Quando eu estava crescendo, era minha grande ambição. Mas... Eu nunca fui um músico tão bom. Você está bem? Sim. Ótimo. Qual é seu nome? Tá bem, senhor sem nome. Meu nome é Sam. Muito prazer. Prazer. Bom, isso é bom. Então me diga uma coisa, senhor sem nome. Está ouvindo uma espécie de som de clique? Está ouvindo? Ou isso é... Eu vou vender você! É isso que eu vou fazer! Se não pode fazer o que eu treinei você pra fazer, pra que diabos você serve? Não serve pra nada! Essa é a resposta! Não serve pra droga nenhuma! Eu alimento você, eu te visto, eu te dou um teto pra morar e todo o tempo que eu dedico e toda a droga do esforço pra te tornar o homem que você é. E qual é a gratidão que eu recebo? Olha pra mim! Parece que eu acabei de passar pela Terceira Guerra Mundial. Leva ele pra baixo. Tira ele da minha frente. Vem, cachorrinho. Vem. Tô ficando velho pra essa droga. Vai, Dick. Vai. Entra aí. Anda logo. Estou ocupado. Eu disse pra você entrar. Tem um homem querendo vê-lo. Já disse que estou ocupado. Ele disse que tem uma proposta de negócio pra nós. Diz que é sobre o show que o senhor deu hoje. Me enrola um pouco. Eu já fiz isso. Tá bem. Traga ele aqui. Recebeu um maldito visitante com essa aparência é uma piada. Droga! Mas que droga! Pode deixar.
estou ouvindo. Foi uma demonstração muito impressionante a que seu homem fez na joalheria hoje. Eu garanto que foi totalmente justificada. Estou certo que sim. Aquela história do colar. Brilhante. E o objetivo desta conversa é? O objetivo dessa conversa é... Eu quero lhe fazer uma proposta lucrativa. Lucrativa quanto? Muito lucrativa. Devo continuar? Por favor. É um entretenimento que produzo para alguns amigos uma vez por mês. Só para membros, digamos assim. O quê? E nós estamos sempre atrás de novos talentos. A primeira luta é uma experiência. Por ela você ganha 15 mil. Pela segunda, 20 mais o direito de apostar. Tivemos um sujeito que, depois das mensalidades e de apostar em si mesmo, ganhou até meio milhão em uma luta. Isso se você ganhar, é claro. Mas como é que se ganha? É até a morte. Que bom que vieram. Por favor, me sigam. Cadê o dinheiro? Ah, bom, o dinheiro vem depois. Depois do quê? Depois de você vencer ele, nosso atual campeão, invicto em 15 lutas. Aceita um champanhe? Não vai dar tempo. Obrigado pela oportunidade. Não há de quê. Foi impressionante. Aquela parte da coleira. Como faz aquilo? Como a minha santa mãe dizia, pegue os pequenos e as possibilidades são ilimitadas. Pensei que eram jesuítas que diziam isso. Ah, devem ter pegado da minha mãe. Se quiser que a gente volte, sabe onde me encontrar. Oh, nós certamente os queremos de volta. E se você puder criar um pouco mais de entretenimento da próxima vez? Vou ver o que posso fazer. Lembra que eu contei daquele sonho que eu tive? Qual? Aquele com um montão de garotas? É. Lembro. Eu entendi aquilo tudo. Você sabe quem é Freud? Não. Bom, isso não importa. Freud foi um gênio. E a sacada dele é que se você sonha com uma coisa, isso quer dizer outra coisa. Sim. Como as garotas, a ilha, a bebida, eram só símbolos. O que eles representavam, na verdade, era o conforto, o relaxamento, sem injeção. E daí... Esse granfino aparece oferecendo mais dinheiro do que a gente poderia ganhar em 20 anos. Tudo ficou claro, não é? O sonho, o granfino, é a aposentadoria, entendeu? Aham. Uhum. Ah, nada mais de cobranças sujas, sim, nada sim. Mais de surras. Ah, quer saber? Eu me sinto muito bem. Eu me sinto generoso. Danny, o que você quer? Um piano. Como é que é? Eu quero um piano. Um piano? Sei. Que tal um jantar fino? Eu quero um piano. Que tal uma mulher? Você nunca teve uma mulher. Eu quero um piano. Danny, você está começando a me irritar. Eu quero um piano. É isso que eu gosto em você, Danny. Um pensamento por vez. É isso que nos faz um time tão bom. O cérebro e a força. Pode crer. Hoje vai ser um belo e adorável dia. Vamos embora.
Bom dia, senhoras. Como estamos esta manhã? Ah, está aqui. Você foi muito paciente esperando por mim, madame. Então vou me dedicar a você o dia todo. Quem está aí? É você, não é? Sim. Ora, mas que coisa boa. Sabe, eu fui direto pra casa e contei a Vitória. Minha ideia. Contei a Vitória tudo sobre você. Diga que ainda está dormindo. Bem, se eu fosse um cara que acordou numa casa estranha, com o pijama de outra pessoa, eu ficaria muito nervoso. Eu tentaria achar o lugar mais seguro que eu pudesse para me esconder. Bom, quando eu era garoto, o lugar mais seguro no mundo inteiro era... Bem aqui onde você está. Você se sente seguro aí, não é? Bom, eu imaginei que um homem que está dormindo há 2 dias acordaria com muita fome. Então, espero que goste do que eu trouxe. O meu nome é Sam, se lembra? Tudo bem, não tenha pressa. A Vitória e eu não somos muito bons em fazer perguntas. Acho que quando uma pessoa está pronta, ela dá suas respostas. Tudo bem? Tudo bem. É uma gracinha. É mesmo? Gostei do corte de cabelo dele, como quando eu tinha 6 anos e cortava o meu próprio cabelo. É, eu sei. Você e a mamãe me achavam uma gracinha. Ele não tem 6 anos. Bom, ele não é velho também. Ele gosta de ler? Eu não sei. Ele gosta de escrever? E de desenhar? Querida, eu não sei nada sobre ele. Bom, também não é bem assim. Ele gosta de música. Bom... Oi. O Sam disse que você gosta de música. Sabe usar isso? Olha. Legal, né? É. Era do meu pai. Ele morreu antes de eu nascer e daí minha mãe deu isso pra mim. Mas ela morreu num acidente de carro, mas não antes dela casar com o Sam. Ele era o melhor amigo do meu pai. Eu tô falando demais, sabe? Porque às vezes eu faço isso e se você se encher de me ouvir e eu continuar falando e falando, é só me dizer, tá? Eu vou ajudar o Sam com o jantar
E você pode se juntar a nós se quiser, ou então pode comer aqui. É que a comida desce mais fácil quando está sentado. Você não arrota tanto. Meu nome é Vitória. Eu devo buscar ele? Não. Deixe ele vir sozinho. Talvez ele não saiba como. Bom, então, vamos dar a ele a oportunidade de aprender. Não há nada como uma autodescoberta para transformar um garoto em homem. E como sabe, nunca teve um filho? Eu estava falando por experiência própria. Se não se importa, eu já fui menino um dia. Sem essa. Sim, com essa. Hein? Obrigado pela comida que nós vamos comer. Obrigado pela paz que essa casa possui. Obrigado por mais um dia de saúde e alegria. E por favor, faça com que a Vitória arrase no recital de piano. Pensei que a gente não devesse pedir coisas. Quem disse? Você disse. Desde que eu era pequena, disse que essas eram as regras. Ah, você quer dizer que eu não falei nada da exceção especial para recitais importantes de piano? Ah, sei, exceções. Essa foi boa. Não. Sabe que eu gostava mais quando você concordava com tudo que eu dizia? Que tal um pouco de sopa? Toma. Ah, você chegou bem na hora. O seu lugar é esse. Vai, senta. Muito bem. Vitória, você poderia... Ah, claro. Foi o Sam que fez. É a mundialmente famosa sopa de batata e alho poró. Mundialmente famosa. Aqui está seu guardanapo. Pão? Ah, não. Isso é uma colher. E esta é a sua colher. Assim. Um dueto. Meu nome é Danny. Eu acho que não vou fazer mais curativo. Vamos deixar tomar ar. Você vai ficar bem. Eu estava querendo perguntar. O que é isso? Tudo bem, sem problema. Eu não ia tirar, não ia. Quando eu era garoto, eu tinha um chapéu de cowboy. Eu dormia com ele, comia com ele, tomava banho com ele. Se alguém tentasse tirar, eu tinha a mesma reação. Então... Eu estava pensando, já está trancado aqui há 2 semanas. Gostaria de tomar um pouco de ar fresco, esticar as pernas. É bom lá fora. É bom aqui. Ah. Tem medo que se sair não consiga mais voltar. Vai voltar. Eu prometo. Para dizer a verdade, eu preciso de ajuda. Como os pianos? Para acompanhar Vitória à escola. Bom, já chegamos. Pronto. Tá, a gente vem te pegar às 3 horas. Eu tenho 18 anos, sim. É, uma semana e meia. 3 horas. Tchau. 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 Tudo bem?
Ela me beijou. É, eu sei, ela faz isso. Como foi? Molhado. Mas é só isso? Bom. Molhado? Bom. É como um beijo deve ser. Vamos, temos muita coisa. Oi, querido. Bom dia, Maddie. Maddie comanda o melhor mercado de toda Glasgow. Maddie, este é o Danny. Oi, Danny. Ele é um pouco tímido. Oh, eu gosto de homens tímidos. São um desafio para uma garota. Eu vou dar a ele umas dicas especiais de compras hoje. Não podia ter um professor melhor. Vamos lá. A minha mãe conseguia pegar duas pedras e uma xícara de água e fazer um jantar de três pratos. Quando viu que eu tinha idade, ela me deu os segredos da ótima cozinha. E agora eu vou ensiná-los a você. Então, está pronto para aprender os segredos? Sim. Tá bem. O primeiro, a comida fala. A comida fala? Não sabia disso? Não. A comida fala. E ela lhe diz tudo o que precisa saber. Só o que tem a fazer é aprender a linguagem. Pegue este melão, por exemplo. O que acha que ele está dizendo? É, mas ele também está dizendo, estou maduro. Sabe que significa maduro, não é? Não. Maduro significa doce. Doce quer dizer bom. O beijo foi maduro. Ah, não. O beijo foi doce. O melão é maduro. Mas maduro quer dizer doce? Só quando está falando de comida. Os beijos também nos alimentam, mas beijos são... são complicados. Por enquanto, vamos ficar com os melões. O bom pão é fresco. Fresco. Vem, cheira. Fresco. Fresco. Isso, fresco. Pegue um pouco de pão. Muito bem. Agora vem a parte difícil. Cozinha. Ali naquele armário. Tem uma panela redonda. Pode pegá-la? Tá bom. Agora, quando cozinhamos, a comida fala conosco numa outra linguagem que nós ouvimos com a língua, provando. Olha só que beleza. É. Você sabe que pegou linguiças boas quando elas vêm ligadas. Encontrou alguma coisa, não é? Vamos ver. Essa é a Vitória quando era bebezinho. E essa é a Vitória com a mãe dela. O pai dela era meu melhor amigo. Ele morreu antes da Vitória nascer. A mãe dela também era minha melhor amiga. Então, depois que ele morreu, eu e ela nos casamos. Daí houve o acidente de carro quando Vitória tinha 7 anos. A mãe dela morreu e eu perdi a visão. Vitória foi deixada comigo. É engraçado como as famílias são feitas, não é? Você tem família? Não sei. É, deve ter. Todo mundo tem parentes em algum lugar. Então não me lembro. Bem, talvez um dia se lembre. As panelas estão aqui. Terra pra Danny. O Sam me mandou. Você veio sozinho? Nossa, grande dia. Temos que comemorar. O que é isso? Comemorar significa fazer algo especial. O Sam disse direto pra casa. Obrigada. Vamos. Essa é a casquinha e este é o sorvete. Já tomou sorvete antes? Não. Esse é sorvete de baunilha. Baunilha é branca. Baunilha é branca. Vai, prova!
Ai, não! Mexe o sorvete. Assim, mexe dentro da boca. Ai, meu Deus! Sabe o que acontece com o sorvete? É que primeiro é frio, mas também é doce. E se você congelar a boca, você nunca vai conseguir sentir a parte doce. Então, olha, faz assim. Doce é bom. É, isso mesmo. Olha, você lambe. Assim. É, isso aí. Que tal? Olha, tá escorrendo. Opa. Droga, a gente tem que correr. Vem. Tá tudo bem? Sim. Termina depressa. E lembre, se o Sam perguntar onde fomos, deixa que eu falo. Se ele souber que tomamos sorvete antes do jantar, vai brigar por estragar nosso apetite. Entendeu? O que é apetite? Apetite é o que você tem quando a barriga não está cheia de sorvete. Como está a minha boca? Bem. Não está. Está cheia de aparelho. Mas não por muito tempo. Sente falta da sua mãe? Todo dia. Você sente falta da sua? Eu não me lembro da minha mãe. Às vezes eu acho que seria mais fácil não se lembrar. Oi! Oi. Estão atrasados, hein? Lá fora estava tão bom que decidimos pegar o caminho mais longo. Ah, decidiram? Eu não disse para trazer ela direto para casa. Sam, fui eu, não ele. Ah, foi a... Se queria o caminho mais longo, podia ter ido para aquela escola no Kansas. Daí podia pegar o caminho mais longo de 50 quilômetros que eu não ligaria. 50 quilômetros de milho. Milho é seguro. Milho é chato. E além do mais, essa escola era melhor. É por isso que nós estamos aqui e não no milho, certo? Então me faz um favor, hein? Não me deixe preocupado. Tudo bem, Sam. Está bem. O que é isso? O quê? Tem cheiro de sorvete. De baunilha. Baunilha é branca. Primeiro é frio, depois é doce. Não. Doce é bom. Não. Vitória. O quê? Às vezes eu me preocupo com esse garoto. É como se alguém ou algo tivesse feito ele bloquear tantos sentimentos que ele não pode mais entrar em contato com eles. É isso que eu venho tentando que ele faça. Com sorvete de baunilha? Talvez a gente deva arranjar estratégias diferentes. Boa noite. Boa noite. Quando eu era pequena, eu costumava fazer isso com a minha mãe e o Sam. Foi mais ou menos assim que me apaixonei pela música. Tá vendo essas coisinhas? Se chamam notas. Notas. Isso. As notas são sinais. As notas são sinais. É. Notas são sinais. Então, se você vir esta nota, é o sinal pra tocar esta tecla. E esta aqui? Esta tecla. E esta aqui? Esta tecla. Entendeu? Então você vai tocar e vai pular. Ótimo. Pronto? Eu vou começar. Para.
não maduro. Oi, Sam. Oi, Maddie. Como vão indo as aulas? Ah, ele está cada vez melhor. Oh. O que é isso que você arranjou? Batatas muito bonitas? Maduro. Elas realmente... Ah, eu te pego! Volta aqui! Não pode não, mano! Que isso? Não! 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 Do outro lado! Oh. Ele tá ali, ó! E agora, hein? Cadê o Danny? Danny! Tá gostando? Está maluco. Vamos dar fora. Danny! Este está maduro. Danny, lembra quando eu disse que a Vitória e eu não éramos bons em fazer perguntas, que a gente achava que quando os outros estão prontos, eles mesmos respondem? Eu me lembro. Bem, depois de hoje no mercado, eu preciso de algumas respostas e acho que não vou consegui-las sem fazer as perguntas. Tudo bem? Está bem. Certo. Então, no mercado, aqueles homens, eles estavam brigando. Sabia disso, não é? Sim. Mas isso não incomodou você? Não. Não ficou com medo? Não. Normalmente, pessoas em situações como aquela, elas ficam com medo. Não estavam brigando comigo? Tá. Mais uma pergunta. Quando chegou aqui, estava muito machucado. O que aconteceu? Eu pedi um piano. Você pediu um piano a quem? Meu tio. Ah, você tem parentes? Não. Acabou de dizer que tem um tio? Ele morreu. Ah. Tá bom? Maravilhoso. Oi, tá pronto? Tô. Tá agindo feito bobo, não é tão ruim assim. Ai. Olha que lindo. O lugar dela é aí. Onde está? É, está bem aqui. Ah, é. É o lugar dela. Oi. Posso entrar? Pode. Onde aprendeu isso? Aprendi o quê? Essa música que acabou de tocar. É o que eu escuto na minha cabeça. Toca de novo. É difícil. Alguém deve ter te ensinado. Não se lembra? Não. Talvez na sua outra vida, a que tinha antes de nós. Eu não sei. Tudo em você é novo agora. As suas roupas, o cabelo, a sua vida toda. Essa é a última coisa... Acho que é hora de jogar a última coisa fora. Você não acha?
Tudo em você é novo agora. Boa noite. Vamos nos divertir. Isso, isso. Muito bom. Você sabe que o grande recital da Vitória é no mês que vem, certo? Uhum. Se lembra quando eu lhe contei do lugar onde eu cresci, em Nova York? Lá onde é o Carnegie Hall? É, bem, é de lá que eu e a Vitória somos, é o nosso lar. Este é o seu lar? Não, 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 este é só um lar temporário. Nós só viemos aqui para que a Vitória pudesse frequentar a escola. O que eu quero dizer, Danny, é... Depois que a Vitória se formar, nós vamos voltar para casa. Voltar para Nova York. Não sei como vai ser isso, mas... Gostaríamos muito que viesse conosco. Porque... Estamos pensando em você como família. É, bem, é isso que as famílias fazem. Elas... ficam juntas. Pelo menos esta fica. Então... O que diz? Ótimo. Dois, três, quatro, cinco. Este é seu pagamento. Meio a meio. Parceiros. Você e eu. Feliz? O que eu faço com isto? O que quiser. Não enxerga não, cara! Danny! Eu não acredito, olha só você. Você tá ótimo, cara. Olha... Você tá perfumado, amigão. Pode crer, eu não sei o que você tá usando, mas... Imagina só, trombar com você. O chefe me manda sair, comprar uns mamões e mangas e olha só o que eu encontro no lugar. Um limão! O seu tio Bart tá morrendo de preocupação, cara. É, o bichinho dele perdido por aí. É só nisso que ele fica falando. É sério, cadê o meu pequeno Danny? Está morto. Quem disse isso? Eu vi. Tá bom, então você viu errado, cara. Porque ele tá muito, mas muito, muito vivo. E também tá muito ansioso pra você voltar pra casa. Não é mais minha casa. Não é mais minha casa? Não é mais minha casa! Por quê? Por quê? Você tem uma casa nova, Danny? É? Tem uma família nova também? Olha, eu vou te dizer uma coisa. Se você não voltar pra casa, é muito bom sim. O tio Bart vai mandar alguns caras fazerem uma visita no seu novo lar. Você vai querer isso? Vai ser muito fácil de encontrar com você comprando por aqui. Olha só quem voltou pra casa, pro querido tio Bart. Me dá um abraço. Como vai, meu garoto? Você está elegante. Ah, olha pra ela. Garota chifruda, sentimos sua falta, não é? Com certeza, nós sentimos, Danny. Você deve ter se assustado. Aquele acidente, aqueles tiros todos. É, eu também. Olha pra mim, olha. Hã? Eu passei um mês de cama, mas... eu voltei e estou pronto para agir. Você também, garoto?
tenho uma pergunta. Você? Uma pergunta? Cada dia uma surpresa, não é sobre a droga do piano de novo, é? Não. Tudo bem. Olha, eu estou tão feliz por ter você em casa, que eu respondo a qualquer pergunta. Anda, pode mandar. Você conheceu minha mãe? Sua mãe? Por que eu conheceria sua mãe? Eu encontrei você na rua, deitado na calçada, você estava meio surdo. Não podia nem falar, você estava largado. Ninguém queria você. Ninguém ligava se você vivia ou morria, exceto eu. Eu já te contei tudo isso antes, lembra? Tá bem, escuta, eu vou te mostrar umas coisas para sacudir sua memória. Essa foi a nossa primeira colaboração, mas tá aqui. Danny, por que esse fascínio repentino pelo passado? Você andou falando com alguém? Não. Quer um bom conselho do seu tio Bert? Hein? Não more no passado. Olhe para o futuro. O passado está atrás de você. O futuro está à sua frente. Como uma grande e brilhante montanha de ouro. Você quer saber o que é o futuro, Danny? Que ótimo terem vindo. Estivemos à sua espera. Seu amigo andou praticando em você? Tive um acidente. Vem por aqui. Está bem. O show já vai começar, e o nosso garoto? Nunca esteve melhor. Espero que sim, porque temos uma surpresinha pra ele esta noite. Ele veio até com roupa especial. Estamos esperando um pouco mais de show desta vez. Não se preocupe com isso. Já pensamos em tudo, não é, Danny? Brinque um pouco com ele. Faça parecer que existe alguma chance de você perder. Cavaleiros? Entendeu? Até a morte. Certo. Agora desce lá. O que é com você? Não quero mais machucar pessoas. Como é que é? Danny, isso é o que você faz. Machuca pessoas. Não faço mais. Que diabos aconteceu com você? Quem andou enchendo a sua cabeça com esse lixo? Hã? Algo errado, cavaleiros? Não. Estamos bem. Não, só estamos discutindo estratégia. É claro. Escuta aqui, seu imbecil. Você vai descer lá e vai fazer o seu trabalho, ou eu vou acabar com sua raça agora, vai! Eu não quero mais machucar pessoas. É. Vamos fazer um trato. Se você descer lá agora e fizer o seu trabalho, eu prometo que amanhã eu compro o piano mais bonito de toda a droga da cidade. Que tal? Eu não quero mais machucar pessoas. Então você está morto, agora vai! Tigre! Vamos!
está havendo. Bem, você disse que queria mais entretenimento. Mas ele não está nem revidando. Essa gente veio aqui para ver uma luta, não um jogo de pega-pega. Se importa se eu puser um pouco de criatividade no formato? O show é seu. Chega de mortes, eu, o dono comanda e o cachorro obedece. Eu vou te matar. Ponham ele na cama. Joguem. Por que ele foi embora? Talvez tivesse coisas para fazer.
Mas eu pensei que ele fosse feliz aqui. Querida, às vezes, ser feliz não é o bastante. Às vezes as pessoas têm que resolver as coisas que as deixarem felizes antes de serem felizes. Mas eu podia ajudá-lo. Eu sei. Às vezes as pessoas têm que fazer as coisas sozinhas. Mentiu pra mim! Ah, seu desgraçado! O que você está fazendo na minha cadeira, seu pequeno retardado? Mentiu pra mim! Esta é a minha mãe. Conheceu minha mãe? Ela era uma prostituta. Sabe o que é uma prostituta, Deli? Dinheiro por sexo. Como as garotas que eu trago aqui. Eu fiz tudo o que podia para ajudá-la. Eu gostava da sua mãe. Ela me entendia. Se houve alguma vez alguém especial de verdade, esse alguém era ela. Quando ela morreu, eu senti que devia a ela criar você, proteger você. Olha, a foto dela está aqui. Olha. Eu sinto ter mentido pra você, Danny. Eu fiz isso por amor. Vamos embora e ganhar um pouco do dinheiro que você perdeu pra mim naquela noite, certo? Sabe, Danny, às vezes, nas famílias, você precisa de um pouco de tragédia para voltar a unir todo mundo. É assim, chefe. É como eu e meu irmão em Blackpool. A gente ia sempre à com praia... Com licença, a gente... onde estão seus modos? Eu estou falando. Eu só estava validando, chefe. Eu pedi uma validação. Tá, mas eu pensei... Você quando o senhor quer calar falando... essa boca? Agora perdi o fio da meada. O que, que eu estava dizendo? Famílias. Certo, certo. É. Como elas devem ficar juntas? Exatamente. As famílias devem ficar juntas. Custe o que custar. Custe o que custar. Que é isso, Danny? O que você está fazendo?
Minha mãe era prostituta. Olha, não que eu conheça o assunto, mas ela não tá aparecendo, sabe, esse tipo de mulher. O que quer dizer? Bom, ela está tocando piano. O que mais tem na foto? Um monte de alunos de uniforme, uma grande janela de vidro empoeirada e parece um conservatório. E há dois pianos de um quarto de cauda virados um pro outro. Que tipo de cauda? Playo, os dois. Eu tenho uma ideia. Fez um excelente trabalho de afinação no salão de concerto. Ora, obrigado, madame. O último afinador vivia bêbado. Nunca achava o salão. Afinou o encanamento. Uma bagunça. Danny? 32 anos de rostos e eu nunca esqueci nenhum. Especialmente este. Por que especialmente este? Garota brilhante, absolutamente brilhante, destinada a grandes coisas, certamente. Ah, e então, um dia, ela desapareceu. Pensamos que tivesse voltado. Pensamos que talvez por razões econômicas, nós sabíamos que tinha problemas de dinheiro. Mas então, a família escreveu da China perguntando por que ela havia sumido. Tinha até um garotinho muito estranho, triste. Ah, ah! Aqui está ela. Tudo bem? Eu tô bem. Certeza? Sim. Tá. Oi! Pessoal? Sam! Danny! Era pra você ter me buscado. Me desculpa. Conseguiu outra foto? A senhora disse que ela era uma pianista excelente. Com certeza. Quero ouvir o que ela tocava. Como? Está vendo? Mozart, sonata número 11. Sua mãe não tocava apenas músicas, tocava músicas lindas. Músicas mágicas. Grande música. Thank you.
Desculpe incomodá-la, mas eu realmente preciso saber onde encontrá-lo. Não, eu nunca vi esse cara na minha vida. Deixe eu refazer a pergunta. O que é isso? Oh, Sam! Sam, ele se lembrou. Eu estava tocando o piano, a música para ele. Espera, devagar, devagar. Se lembrou do quê? Da mãe dele. Quem matou a mãe dele? Se lembra de quem matou a sua mãe? Sam, temos que ir. Espera, filho. Antes de sair correndo, vamos parar, respirar fundo e decidir o que está acontecendo. Me conte do começo. Eu... Danny! Danny, espera. Escuta, Danny. Espera. Quer me escutar? Não há tempo. Danny. Danny, espera. Chefe, esses caras não dão conta. Ele escapou. Entre lá. Tá. Ei! Eu quero ele vivo. Ele não vale nada pra mim morto. Vá. Entra lá.
Assim a gente fica longe do perigo. Agora chega. Agora chega. Aquele idiota! Estou contando tudo isso, Danny! Está ouvindo? Estou pondo tudo na sua conta! E você vai pagar! Você vai me pagar, acredite! Você vai me pagar! Vai me pagar! Sabe? Foi tudo culpa sua, na verdade. Você era um pegador nato. Eu podia ver o potencial. Com o treinamento certo, o meu míssil guiado particular. Escuta, Danny, eu sei que nós passamos por fases ruins, mas que família não passa? Hã? Escuta, você esquece esse negócio. Nós podemos ter muito mais. Ah! Ah! Encontre ele! Pegue ele! Sai daí! Como ele conseguiu entrar aí? Mas ele tá aí, chefe! Cala a boca! E me deixa ouvir. Para de respirar na droga da minha orelha. Desculpa, vai chefe. Pra trás! Vai pra trás! Espertinho. Esperem aqui. Todos vocês, esperem aqui. Danny! Danny! Danny, cadê você? Imbecil. Pijama. Maldito pijama! Seu idiota mal agradecido! Onde você está? Você deixou a sua boa vida por isso? É aqui o seu refúgio, o seu lar longe do lar? Este é o seu lugar de... despertar. Arte. Livros. Música. Pra quê? Isso fez você uma pessoa melhor? Olha só o que você fez. Gente boa te acolheu. Eles te deram tudo. E veja como você paga. Você destruiu a vida deles. Como você destrói qualquer vida. Isso porque você não é para este tipo de vida, Danny.
Você é um cachorro. Você é o meu cachorro. Eu te alimentei, te treinei e eu tenho você. E eu devia matar você como qualquer dono responsável faria com um cachorro que causou tanta dor. Tanto sofrimento. Mas... o coração... vamos para casa. Tudo está perdoado. Você estará salvo. Você voltará para um mundo que você entende. O único mundo que você sempre entendeu. O que me diz? Perdoar e esquecer. Eu sei o quanto esse mundo pode ser confuso. Vamos deixá-lo simples de novo. Você, eu. Nossa vidinha aconchegante. Vamos, Danny, vamos. Vamos. Isso, isso. Esse é o meu garoto. É, vamos. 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 Seja bem-vindo em casa. Eu estou em casa. Não, Danny, para! Não! Ele vai matar! Não, Danny! Não, não! Não faça isso, Danny, não! Ele matou minha mãe! Isso não vai trazê-la de volta e você vai ser como ele! Ele sou eu! Nós dois somos animais! Não, você não é um animal! Cachorro. Se matar Danny, tudo que fez para se tornar feliz estará perdido! Não dê ouvidos a esse lixo! Eles vão trancar você numa jaula para sempre! Nós dois somos não, animais! Danny. Não! Me mate! Não, Danny! Você sabe por que ele quer que você o mate? É o único meio para ele justificar o que fez! Eu escuta, e a Vitória sabemos quem você é! Sabemos que você é diferente dele! Lembre-se do que você eu fiz com ela! Você não pode se deixar levar! Eu estuprava ela todo dia! Eu montava nela! Você não pode deixar se levar, ela era uma vagabunda! É isso que ele quer! Não dê isso! Você nunca vai ser nada além de um cão! Você nunca vai escapar do que é! Nunca vai escapar do que eu fiz de você. Um assassino. É isso que você é. É isso que você sempre será. Agora seja um bom cachorro e me mate. Acabe logo com isso. Vamos, me mata! Cala a boca. Esse homem fala um bocado de asneira. Você está bem com essa coisa no pescoço? Você gostou? Eu diria que foi uma melhora considerável. Senhoras e senhores, recebendo a 200ª bolsa de premiação por excelência em piano, senhorita Vitória Mills. Minha seleção esta noite é dedicada a alguém maravilhoso. É você. Ah, não, não é de mim que ela está falando. Alguém cuja vida foi literalmente salva pela música. É você, meu garoto.